O Banco de Sangues de Rolim de Moura, Femeron, recebe doações e auxilia diversos hospitais da região. Atualmente, tem a necessidade de doação de tipagem sanguínea negativa, mas todos os doadores são bem-vindos. O Banco de Sangue de Rolim de Moura hoje, que a gente chama o Hemocentro, né? Hemocentro Regional de Rolim de Moura. A gente é uma das unidades que Rondônia tem uma hemorrede, sendo Porto Velho a nossa referência. A gente atende vários municípios, né? A gente manda sangue para São Francisco, a AT de São Francisco é Rolim que abastece. Aí tem uma AT em Seringueiras e tem uma em Alta Floresta também. Então, Rolim de Moura acaba mandando sangue para essas unidades. Sem contar os outros municípios, todos da Zona da Mata, quando fica internada no Hospital Municipal de Rolim de Moura, o sangue sai da unidade daqui de Rolim de Moura. E quando tem necessidade, como a gente é uma hemorrede, a gente acaba enviando sangue também para Porto Velho, de Paraná, Cacoal, que né, é mais próximo. Sempre quando há necessidade, eles solicitam, a gente acaba encaminhando esse sangue também para essas outras cidades, para essas outras cidades. É, a gente já está caminhando para o final do ano, a gente sabe que essa região nossa é uma região que tem muitos acidentes de trânsito, né, bem violento, e a gente gosta sempre de reforçar os negativos, né, o O negativo, A negativo, B negativo, AB negativo, todos os sangues são bem-vindos, né, todos a gente usa, mas os negativos, nossos estoques estão sempre baixos, então você que tem a sua tipagem de sangue negativa, se você puder vir doar, né? Não precisa ser hoje, mas pode estar sendo durante a semana, durante o mês, até o final do ano. Ajuda muito a repor nossos estoques. Para você que quer doar sangue e auxiliar a salvar vidas, fique atento aos pré-requisitos e procure a unidade próxima o mais rápido possível. É só você vir, né, apresentando um documento com foto oficial. É, tem que pesar acima de 50 quilos, a gente aceita doador de menor de 16 anos, até 18 anos, tem que vir com acompanhante, né, para poder liberar esse menor para doar. E a primeira doação pode estar fazendo até 60 anos de idade. Depois de 60 anos de idade, se a pessoa já é doadora, pode doar até 67 anos, mas se for a primeira doação, a gente aceita até 60 anos de idade. Tem que estar bem de saúde, o estado, né, geral de saúde tem que estar bem. Não pode estar gripado, não pode ter tido febre nos últimos 30 dias, não pode ter tido dengue ou malária, né? Malária no último ano. É, quem fez hanseníase, quem teve hanseníase, não pode ser doador de sangue. Quem teve leishmaniose nos últimos 5 anos também não pode doar sangue. Quem tem as doenças que... hepatite, HIV, não pode ser doador de sangue. E assim, se você tem alguma dúvida, você pode estar procurando a gente. Aqui a gente vai esclarecer essas dúvidas, né? O nosso telefone é o 3442-1328. A gente fica localizado atrás do Hospital Municipal, lá da Clínica da Mulher. E você vai vir, porque tem as pessoas que acham que vai vir e não vai realizar a doação, vai fazer exames primeiro. E não é assim que funciona. Você vai chegar com o seu documento, a gente vai fazer uma pré-triagem, onde vai verificar se você tem anemia ou não, se a sua pressão é boa. Aí, se você passar nessa triagem, você já vai doar o sangue. Aí, depois que você doa, na hora da doação é colhida umas amostras, a amostra é enviada para Porto Velho. E se não der nada nesse exame, sua bolsa de sangue já é liberada para doação. Se der alguma coisa, essa bolsa já é descartada.